para você que me pediu a receita do meu fígado de galinha com Sprite, aqui está para você mais uma vez essa delícia que é de comer rezando. Se você experimentar esse fígado, você só vai fazer assim: um fígado de galinha com refrigerante, o Sprite. Gente, é delicioso e olha, todos vão ficar surpreendidos. Aqui eu tenho 1 quilo de fígado. Vou colocar 120 ml de molho soyu. Ele vai ficar marinando por 24 horas. Então, sempre faça à noite para você deixar marinando por toda a noite e fazer no outro dia. Vou colocar também pimenta calabresa. E agora eu vou colocar 250 ml de Sprite. Não precisa ter medo, você vai amar. E aqui agora eu vou deixar marinando por 24 horas. O meu fígado já marinou de um dia para o outro. Vou cortar uma cebola pequena, bem picadinha. Isso, gente, porque eu não gosto muito de cebola, mas o gostinho, né, é bom. Se você gostar, você pode colocar o tanto que você quiser, pode colocar em rodelas. Eu vou ficar bem pequenininha porque eu quero que desmanche bem mesmo. Ficar mesmo só o gosto da cebola. Os dentes de alho eu vou triturar também. A quantidade também é a gosto, 3 a 4 dentes bem grandes. Os meus aqui, porque não tava muito grande. Pra ficar bem fresquinho. Então, deixa pra você triturar eles na hora. Em uma panela, eu vou colocar um pouquinho de óleo, a cebola e o alho. E vou refogar um pouquinho. Enquanto isso, eu já te convido a se inscrever aqui no canal. Meu nome é Gisele e moro aqui nos Estados Unidos. E não só ensino receitinhas bem práticas e econômicas, mas também mostro um pouquinho da nossa vida em vários vlogs. Então te convido, se inscreva, ative o sininho das notificações para você sempre ser notificado e vir conferir juntinho comigo quando eu postar alguma novidade. Se inscreve, vai! É de grátis, você não paga nada. Tem vídeo novo todos os dias aqui no canal, então te convido, venha para cá e venha acompanhar um pouquinho do meu dia. Deu uma murchadinha, agora eu vou acrescentar o fígado que ficou marinando por 24 horas. Mas como que eu vou fazer? Com uma escumadeira, eu vou retirar só o fígado.
desse líquido. Porém, eu vou reservar esse caldo. Eu não vou jogar ele fora, tá? Então, vou tirar todo o fígado. Reserve, porque você vai utilizar. Vou tampar agora esse fígado e deixar por 10 minutos. Sempre em fogo alto. Depois de 10 minutos, vou destampar, dar uma mexida tampar novamente por mais 10 minutos. Passado os 10 minutos, eu vou reduzir o fogo e vou retirar o fígado. E vou deixar somente o caldo. Vou aumentar novamente o fogo e vou acrescentar agora aquele líquido que ficou marinando por 24 horas. E vou deixar em fogo alto até reduzir pela metade. Depois que reduzir pela metade, eu vou acrescentar aqui 3 colheres de sopa de molho de tomate da sua preferência. Acerte o sal a seu gosto. Acrescente novamente o fígado que você retirou. Nesse ponto, você pode acrescentar pimentão vermelho, amarelo, vermelho, para dar uma boa colorida no fígado também. Hoje eu não vou acrescentar porque eu realmente não tenho. Vou deixar por mais uns 2 minutinhos e vou finalizar com cheiro verde a gosto. O cheiro tá maravilhoso. E agora é só se deliciar com essa gostosura. Me deixa saber aqui nos comentários também se você quer que eu ensine para vocês como fazer assim para sua mesa ficar mais bonita com o guardanapo. Você quer aprender a fazer esse coração para enfeitar a sua mesa? Me deixa saber aqui nos comentários que eu ensino para vocês. Gente, agora é aquela hora que só eu posso fazer enquanto você não faz aí, que é de experimentar essa delícia. E você que me pediu para ensinar mais uma vez o meu fígado com Sprite, tá aqui essa delícia, que é de comer rezando, gente. Não precisa de mais nada, só um arrozinho soltinho. E olha, vou falar pra você, gente, isso aqui não é bom não, isso aqui não é bom não. Meu Deus, é muito bom, muito bom. Espero muito que você tenha gostado. Me deixa saber aqui nos comentários. Eu vou adorar saber sua opinião. Um beijo a todos e fiquem com Deus.